Dias ou meses atrás, o Del me chamou pra dançar na Expo Rasta com a minha equipe e devido a uma divergência de informações a gente não pôde dançar e hoje eu fiz questão de dançar, Del, pra pedir desculpa pra ele porque esse dia a gente não pôde por causa desse problema e essa homenagem é pra você, obrigado por tudo e esse cara leva o samba rock, parabéns pro Del. Agora lascou.